Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online, eu sou Vanilo B. A gente está aqui com mais uma edição do Ponto de Encontro. E essa semana eu recebo a Thalita Alves, ela é diretora de planejamento na Dentsu Brasil. Ela veio contar um pouquinho sobre um projeto de diversidade da agência na qual ela trabalha e que a impactou diretamente, né, pessoalmente. E que pode, aliás, deveria, né, quem sabe, ser inspiração para outras agências ou empresas aqui do Brasil também. Eu explico que, na contramão da realidade, que metade das empresas, né, na verdade, metade das mulheres que trabalham e que voltam para as empresas depois da licença maternidade, elas são demitidas. E a agência de publicidade trouxe da matriz, no Japão, o projeto Mama Lab, que é liderado por profissionais que são mães e que é focado em estratégias que aproximam as marcas das consumidoras, né? Então, no Mama Lab, o time é formado por publicitárias mães para discutir como comunicar e aproximar os clientes de uma forma mais adequada às consumidoras, né? Apesar de todas as mães, né, cada uma delas possui um diferencial que vem agregar no resultado final dessa estratégia, né, que é uma estratégia de marketing e de comunicação também. A Thalita, por exemplo, é casada com uma mulher, e juntas elas são mães do Benício, de 8 anos. Né? Ela é jornalista, pós-graduada em marketing pela Universidade Brás Cubas, com passagem pelo curso de liderança criativa na Berlin School. Nos últimos 10 anos, ela vem trabalhando com estratégias para diferentes marcas, como Budweiser, Doritos, Samsung, Calvin Klein, em projetos nacionais e globais pela África, Cubo CC, W3 House, assim que falo? W3. Isso, e a agência WE. Nos últimos anos, ela também esteve atuando como freelancer em agências e projetos no Brasil, no Reino Unido e na Espanha. Eu começo, obviamente, esse problema agradecendo pela tua vinda. Obrigada, Thalita, por estar aqui. E aí eu aproveito já, já pergunto, né? Como que o Mama Lab te impactou diretamente, né? É importante você estar aqui como personagem que foi impactada pelo projeto, né? Não porque você é diretora da agência. Bom, a primeira coisa que me impactou bastante foi saber dessa posição e que eles queriam contratar uma mãe. Porque é muito difícil no mercado, quando está rolando alguma vaga, putz, a gente está atrás de uma pessoa aqui para direção de arte, para planejamento, e ela tem que ser mãe. E um dos critérios para vaga ser essa condição de vida. Eu acho que eu nunca tinha visto. Esse projeto já te impactou logo de cara para você entrar na agência? Sim. Além da vaga no time de estratégia, um dos principais critérios era ser mãe. Legal. E os diferenciais. Isso. E de que forma que o Benício participa disso? A partir da sua experiência como mãe mesmo, em que você traz coisas que você precisa de mercado? Como, de repente, essa colher tinha que ser assim, não assada? É tipo isso mesmo? É uma chuva de insights, assim, na Deve real. Deve ser muito louca uma reunião, né, de brainstorming de vocês, né? Eu acho que tem um papel muito importante da nossa vivência, das coisas que a gente passa em casa, sem querendo, de verdade. Principalmente nos projetos de Mama Lab, tem insights que literalmente vêm de casa. Ah, dá um exemplo aí, né? O próprio projeto que a gente acabou de lançar com a Bimbo, que é um lançamento de um mini muffin que se chama Little Bites, está embaixo de Ana Maria, esse insight de os filhos chamam a mãe em todos os momentos, seja para jogar um papel de bala, porque tem uma lei da gravidade, né? O papel de bala não pode ir para o lixo com a mão da criança, não pode ser guardado no bolso. Ele, mãe, desde o papel de bala até pequenas conquistas. Mãe, vem ver meu desenho. Mãe. E que nem eu brinquei, especificamente em relação a esse insight, a gente não precisava de um dado para testar que as mães são multitasking, que elas são chamadas a todo momento e por todos os motivos. É o que eu brinco que é o small data, é a vida real. Isso acontece... Tem big data e small data. Isso é o small data, assim, acontece. Sim. Você perguntar para qualquer mãe, seu filho te ama, em que momento ele te ama? Todo momento. Todos. Sim. É verdade. E foi um insight que super veio de casa. Uma coisa para você, o Benício tem 8 anos? Tem 8. E com 21 ele vai continuar chamando, tá? Isso é importante. Mãe, nem que seja só para dizer, não, é porque eu gosto de você, eu queria dizer isso. Tá não bom? Para, é um... É muito legal. A gente não deixa de ser filho nunca. Eu acho que a gente acaba tendo na mãe essa inspiração 100%, né? Mãe muito, resolve, muito. Mãe sabe de tudo. Às vezes meu filho perguntava para mim assim, até, como que você não sabe disso? Você tem que saber disso, né? É uma referência para a vida inteira, né? E diz, você ainda tem sua mãe viva? Ainda tenho minha mãe viva. E você não faz isso com a sua mãe full time?
Eu faço hoje em dia menos. Hoje em dia menos, mas já fiz bastante. É? Já fiz bastante. E como é que é pro Benício ter duas mães? Na hora que ele chama a mãe, quem que vai primeiro? Eu brinco que tem a mãe número um e a mãe número dois. E tem uma outra situação que é... Tem a mãe e tem a outra mãe. Mas é muito curioso você me perguntar como é que foi pro Benício ter duas mães. Para ele, e acho que para as crianças de uma forma geral, é muito natural. Sim. Qualquer coisa que aconteça na vida deles. Ele foi adotado ou ele é fruto de inseminação? Ele é filho da minha esposa. Ela engravidou de outra relação e eu conheci o Benício com 3 anos. Entendi. É muito engraçado que essa pergunta, eu sinto que ela é mais direcionada, às vezes, para adultos. Do tipo, como é que você se sente sendo mãe do filho de outra mulher, do que para ele. Para ele, assim, é a vida dele. É igual eu vi uma vez, se não me engano, foi no Altas Horas. Um menino que ele tem duas mães também. Aí alguém da plateia virou e falou pra ele, como é que é pra você ter duas mães? Aí ele virou pra esse rapaz que perguntou e disse, como é que é ter um pai e uma mãe pra você? É verdade, eu assisti isso aí, é verdade. É verdade, porque é o natural. Quando mesmo, eu exatamente. Vi isso no programa, eu falei, cara, eu quero que o Benício tenha esse tipo de discernimento. Resposta, lá. Achei bem legal. Pra ele é super natural. Quem me contou que eu era mãe dele foi ele, na verdade. Que legal. E aí, a partir daí, você assumiu o papel. A gente tava passeando com os cachorros, aí ele falou, ah, acho muito legal que eu tenho duas mães. Aí eu olhei assim e falei, cara, sou mãe dele. Já era, né? Por, sim, sim, sim. Por todo o papel que as mães carregam. Mas quando ele me contou, olhei assim e falei... E vocês vão ficar só nele? A gente conversa bastante sobre ter outro filho, mas ainda tá muito... No âmbito das conversas, do que pode acontecer, do que não pode. A como gente... disse a uma outra menina que eu entrevistei, falou assim, a gente respira melhor e aí a gente desiste da ideia. A gente acha delicado, por alguns motivos, principalmente no país onde a gente está, sendo um casal de duas mulheres, colocar uma criança no mundo. Óbvio que, assim, não existe nada maior e mais importante do que a vida de outra pessoa, mas a gente fica pensando... É isso aí. Como é que você lida com essa questão fora da agência? Na agência está tudo de bom, tudo de tranquilo, né? Não tem problema nenhum. A agência é meu lugar de segurança, assim, para falar quem eu sou, para mostrar meus pontos de vista. Eu costumo brincar que a entrar na Dentsu, até porque eu estava freelando há um tempão, conheci muitas agências, muitas pessoas, muitas formas de trabalhar. Ir para a Dentsu, para mim, foi quase que um choque, assim... Positivo, né? Super positivo. Choque ao contrário, né? É um choque do bem. Eu falo que é um choque térmico, porque a gente não está acostumado a ser bem tratado. E quando a gente é bem tratado, quando as pessoas nos respeitam, gera esse desconforto ao contrário, que é, nossa, estou sendo bem tratada, não preciso me posicionar por conta disso. É o contrário de quando eu saio na rua, por exemplo. Quando eu saio na rua, eu já saio preparada para mil e uma situações. Na Dentsu é um lugar de segurança, assim. Muito interessante. Muito bom você poder saber que você pode contar com o seu ambiente de trabalho, né? Para você desenvolver tranquilamente suas expertises, né? Sem ficar pensando nessas outras questões aí. O que eu adoraria que fosse uma realidade para as outras mulheres, para as outras mães. E eu sei que é difícil, ainda mais no mercado onde a gente está. É verdade. Eu vou chamar o intervalo agora, porque eu já estou aqui a um passo da minha luzinha vermelha, né? Geralmente costuma ser, mas a amarela já está lá piscando. Eu vou chamar o intervalo, mas a gente volta já já com mais Thalita Alves contando para a gente sobre diversidade, empresa e maternidade. E vamos saber um pouco mais da vida dela também. Eu sou Vanilo B, você está aqui no seu ponto de encontro. Até mais. Você está ouvindo o programa Ponto de Encontro com a jornalista Vanilo B. Da Rádio Mega Brasil Online, eu sou Vanilla B. A gente está aqui de novo com a Thalita Alves, ela que é diretora de estratégia da Dentsu Brasil, super recente, inclusive, né? E que está sendo beneficiada pelo projeto Mama Lab. Thalita, você acha que o Mama Lab pode sair das paredes da Dentsu e pode virar uma ideia em outras empresas também? Essa é a ideia, inclusive, do processo da divulgação dele? Essa é a ideia. A ideia é sair bastante do circuito, seja... da agência como um todo, de extrapolar essa história e, inclusive, de sair muito do trade. A gente quer chegar nas mães, nas mulheres que estão na rua, as mulheres de verdade, não só
uma bolha do nosso mercado. A gente sabe do peso no mercado, mas a gente quer chegar em todo mundo. Eu acho tudo de bom que numa agência de publicidade e propaganda, que é um lugar, né, mais disruptivo, digamos assim, né, de onde vem essa ideia. Mas para entrar numa empresa como IBM, por exemplo, né, que é totalmente arredomada, fechadíssima em alguns aspectos, eu, pelo menos era na época em que eu fui da IBM, em Priscas Eras, eu fico imaginando que seja um pouco mais difícil você, né, penetrar o vidro, né, dessa redoma para poder entrar com uma ideia dessa. Vocês estão buscando uma galera de recursos humanos para falar sobre isso? Estão abrindo as portas para essa galera para vir ver como é que é o ambiente de trabalho? Vocês estão fazendo vídeo para divulgar? Como é que está aí o processo da divulgação desse trabalho? Olha, além dessa entrevista, né? O lançamento de Mama Lab esse ano foi bastante corrido, uma coisa atrás da outra, desde o estudo que a gente lançou no Dia das Mães até a campanha que a gente fez para Little Bites. A gente está se estruturando para ano que vem conseguir cumprir demandas maiores para fora da Dentsu. A gente já tem um projeto engatilhado que deve ser divulgado no começo do ano, que é bem legal, que pega uma atenção muito real da mãe, da mulher. E, com certeza, ano que vem a gente quer principalmente extrapolar esses lugares, sair muito da nossa bolha, porque Mama Lab não é só sobre comunicação. Mama Lab tem a ver inclusão, com... Inclusão, diversidade. A gente está falando aqui de uma série de questões ao mesmo tempo, né? De quanto que a mulher é capaz de render mais, inclusive, de trazer mais resultados a partir do momento que ela se sente tranquila num ambiente em que ela não tem que ficar se defendendo, como você mesmo falou, né? Sim, e o dado que você trouxe sobre as mães voltarem de licença à maternidade, eu até estava pensando bastante antes de vir para cá, porque, coincidentemente, eu assisti um episódio de um programa que tem na Netflix que se chama Entendendo por que as mulheres ganham menos. De todos os problemas, de todas as questões que a gente já passou, sociais, culturais, o fato de a mulher já ser bloqueada na entrada do mercado de trabalho, assim, se tem uma coisa que não mudou historicamente, desde muito tempo atrás, é a maternidade. Entendi. De alguma forma... Algumas empresas têm suas creches lá, né? Quer dizer, também é uma iniciativa de algumas poucas empresas, de trazer a criança para o ambiente de trabalho. Quer dizer, em vez de você botar numa creche particular, a creche é no próprio ambiente de trabalho. Então, assisti recentemente isso, inclusive. Eu sei de algumas empresas. Se não me engano, a Natura tem isso. Acho que a Lever também tem. São poucas empresas e poucas iniciativas ainda. Mas essa questão da mulher não conseguir chegar no topo da pirâmide em comparação com o homem... Da maternidade, sim. Principalmente na fase onde ela está numa posição de gerência, ela não consegue chegar. Porque é naquele momento de casamento, de ter filho, o esposo continua crescendo, essa mulher tem outras dificuldades. Para voltar para o mercado, porque o mercado não a enxerga mais, perdeu tempo. Licença maternidade, ficou em casa. Ainda mais num país como o nosso, que... Perdeu tempo, né? Não se atualizou, né? A licença paternidade... Não existe licença paternidade com o mesmo tempo. Nesse episódio, eles dão de exemplo o que aconteceu na Islândia. Por obrigação, os pais tiram o mesmo período de licença paternidade. Islândia é o mundo à parte, né? Sim, outro planeta. Você tem que pensar por aí, né? Mas acaba que é o lugar que deu certo, né? E aí a gente fica pensando, por que não pode dar certo aqui também, né? É fundamental. Mas nesse episódio, eles também trazem Ruanda, que sofreu muito com a guerra, que, na verdade, depois de um período de massacre, o país era formado só por mulheres. Sim. E as mulheres viraram a mão de obra, as mulheres... Por necessidade também. Homens, exatamente. Sim, sim. Não é fácil, né? Agora, conta um pouquinho pra gente, né? Você, em casa, na sua família original, você é filha de quem? Quem são seus irmãos? Quem é da área de comunicação também? Conta um pouquinho pra gente da sua infância. Eu até queria aproveitar a bio que você fez no começo. Ai, meu Deus, corrigi. Não. Tem uma coisa muito importante. O que tem por trás dessa bio? A gente, como publicitário, o texto do LinkedIn bonitão, a gente se vende bastante, mas tem uma coisa por trás da minha bio, que é o fato de eu ter sido a primeira mulher da minha família a ter ensino superior, pós-graduação, várias coisas. Olha, que interessante, parabéns. Obrigada, mas assim, não que eu queira... Sim, mas não deixa de ser uma... Sim. Que legal. Não é nem uma... Não é um mérito. Uma medalha que eu quero. Eu quero lembrar das mulheres que deixaram. As mulheres da minha família, elas não puderam, não tiveram acesso, não tiveram oportunidade, mas elas me deram isso.
Eu fui basicamente criada pela minha mãe e pela minha irmã. E elas me deram todo o terreno possível para que eu conseguisse construir essas coisas, para que eu conseguisse estudar. Fantástico isso. Então, você, e só são vocês duas de irmã? Eu tenho um outro irmão, mas sério? Assim, é, outro relacionamento. Não, você não caçula, existe relacionamento. Então? Eu sou caçula, sou caçula. Talvez por isso eu tenha tido uma situação... Esse mimo todo, né? Entre aspas, né, gente? Que de mimo isso, né? Mas muito legal isso. E a sua irmã, qual a diferença de idade de vocês? 12 anos. Ah, nossa, ela foi sua mãe é, também, bastante. Com certeza. Querendo ou não, ela foi minha segunda mãe. Com certeza. Deve ter trocado muita fralda sua enquanto sua mãe trabalhava. Sim, sim. E a minha mãe deixou de trabalhar muito cedo também, que é uma realidade dessas mulheres, né? Se você parar para pensar, minha mãe teve a minha irmã em 75. Na década de 70, ela ainda trabalhava, teve o meu irmão, parou de trabalhar, teve um acidente na empresa onde ela trabalhava também, que era uma situação daquela época. Se você pensar, principalmente se você considerar a cidade onde eu nasci, que é Mogi das Cruzes, uma cidade do interior, onde o papel da mulher é servir ao homem, é casar, não é ter sonho, ter uma carreira, viajar. Isso é muito recente. Tem quantos anos, Thalita? 32. Você é muito nova, né? E, de repente, né, tá passando aí uma história de vida, né, que deveria ter ficado lá atrás muito Sim. tempo e é recente ainda. E eu, recente de muitas mulheres no Brasil ainda, né? Parece distante quando você olha para a minha realidade. E hoje eu sou uma privilegiada, assim, pelas coisas que eu tenho, pelo acesso que eu tive, pela minha trajetória e por essas mulheres terem permitido que eu chegasse onde eu cheguei. Mas, assim, ainda é uma realidade de muitas brasileiras, de muitas mães. Essa dificuldade, seja de entrar no mercado de trabalho, seja por permanecer nele, seja por crescer. E aí eu tô falando muito de mãe, mas é uma coisa das mulheres. Sim. É. Antes de ser uma mãe, a gente está falando de uma, sim, sim, uma mulher. E diz uma coisa, vou saindo um pouquinho desse processo, mas ao mesmo tempo falando ainda de mercado, é o que, que te moveu a fazer publicidade? Então, é muito curioso, porque nunca pensei em fazer publicidade, não passou pela minha cabeça, não tem publicitários na minha família, nem ninguém da comunicação na minha família, só a primeira que escolheu isso. É, acabou acontecendo. De verdade, eu sou formada em jornalismo. O curso, assim, da minha vida, queria ser jornalista de todos os jeitos. Na época que eu estava na faculdade, eu queria trabalhar na Bravo ou na Piauí. E eu acho engraçado que, nesse momento de faculdade, as duas revistas fecharam. O que dita muito a condição do mercado, a questão publicitária, midiática e tudo mais. Eu brinco dizendo que eu acabei caindo em agência. Entendi. Por quê? Eu fui atrás de um estágio. Eu queria muito estagiar em São Paulo, na época que eu estava em Mogi. E eu fui procurar no Google. Começava a jogar estágio comunicação, estágio jornalismo, estágio... Acabou caindo no estágio de uma agência, que foi a Fujess. Só que eu, de verdade, eu acabei caindo. Não foi uma coisa pensada, quero migrar para a publicidade. Não foi nada romantizado, idealizado desse jeito, não. E agora, daqui para frente? Você é super nova, tem 32 anos, já é diretora. Como é que está a sua bola de cristal em relação ao que você vai fazer no futuro? Cara, eu acho que a primeira coisa é ser muito grata pela posição que eu tenho, olhando para a minha trajetória, mas também para a arte do encontro, porque... Nada acontece por acaso, que tiver Sim. que ser seu, vai ser seu mesmo. Eu acho que é por aí mesmo, essas energias que você para, pensa, espera chegar e chega, né? Pelas pessoas que a gente encontra no meio do caminho. Eu tive a sorte Bons de encontros. Nos últimos tempos, eu conheci minha chefe nesse meio tempo aí de curso e tudo mais. E ela também me deu um espaço. Ela também, como mãe, sabendo das dificuldades todas. Então, acho que o meu papel agora, o meu sonho, enquanto pessoa que trabalha com a comunicação, é de usar a minha vivência para conseguir trazer outras pessoas. Fazer mudanças, né? Exato. Eu costumo dizer que... Até o propósito de vida, então, é usar essa comunicação em prol... Da possibilidade da mulher atingir tudo que ela quer na vida. A primeira coisa que eu falei quando fui entrevistada na Dentsu é que eu queria gerar incômodo e ser um corpo presente. E eu espero trazer mais corpos que consigam expressar isso. Não no sentido objetificado, tá? Mas no sentido de sentar nessa cadeira e ocupar, sabe? Sim. De ser uma pessoa presente. Isso é aí. O que eu quero fazer. E o Benício, você acha que ele vai ser o quê quando crescer? Olha, ele dá muitos sinais de gostar de publicidade, talvez porque
Eu, a Núria, somos publicitários, ele ouve muito... Ah, sim, é um ambiente onde ele está inserido, né, de uma certa forma. Mas ele também demonstra gostar muito de matemática, de artes, então... É um mistério. Como bom capricorniano, tá difícil identificar o que que... A única coisa que a gente imagina é que ele vai gostar de propriedades monetárias. Cavalos de raça. Meu filho dizia muito isso quando ele era pequeno. É, aí vai depender um pouco mais. Tem que estudar para ter tudo isso, né? A gente fica no pé. É isso aí. Thalita, foi um prazer te conhecer, receber você aqui. Desejo muito sucesso para você. E olha, que esse Mama Lab seja muito exemplo para muitas empresas, porque, gente, as mães precisam voltar ao mercado de trabalho. Inclusive, elas voltam com muito mais tesão, gente, porque exatamente porque passou por aqueles 4 primeiros meses, que é tudo de bom cuidar de criança, mas tem uma hora assim que fica aquela força, aquele tesão para voltar para o mercado. Eu quero fazer acontecer. E ser demitida realmente não é por aí. Está na hora de rever um pouco isso. Não é mesmo? Thalita, foi um prazer. Eu vou deixar vocês agora com o bloco de saúde e qualidade de vida. Na semana que vem tem mais uma mulher bacana aqui para conversar com vocês um pouco sobre sua vida pessoal. Sou Vani Lobê, você está na Rádio Mega Brasil Online. Até mais.